Thank you.
Faço o quê? Um desejo especial do seu coração. Fez? E agora, esfrega a lâmpada de novo. É com o olho aberto? Olho fechado. Legal, tá? Daquela. Isso. E agora, captei o desejo. Posso enviar lá pro gênio? Claro. Tenho certeza, não vai se arrepender depois. Porque... Não. Não? Não, é uma coisa que eu quero. É que às vezes ele demora, às vezes tá na casa de banho, tá fazendo... Ah, pô, está na sua vida com a gente? Quantos meses? Fala. Tive uma resposta. Qual é o seu nome? Márcia. Márcia? Deixa eu ver aqui, Márcia. O que ele disse? Muita conversa. Fala, mas muito prolixo. Só pedi uma coisa, eles querem um desejo. Vai se realizar. Vai, ok, vai. Ótimo. Muito obrigada. E Ana Dia, todos os seus sonhos podem se realizar. Sei. Não é fazer uma vestinha, tens que. E agora feche os olhos. E pense no seu desejo. Esse aqui eu não preciso nem mandar, vai se realizar. Eu garanto, eu me responsabilizo por realizar o seu desejo. Okay. Mas demora uns 3 meses, mais ou menos. Agora vamos ver. Depois já estás no país, né? Estava à espera que escolhesse um... O quê? Um espumante que era para lhe oferecer um copo. Oh, obrigada. Assim também, vou buscar. Ali, podemos tirar uma foto.